Você decidiu ser anjo da esperança e quer fazer sua doação financeira por depósito bancário. Se o seu banco é o Bradesco, fique atento às informações a seguir. Existem três maneiras de realizar a sua doação. No caixa de atendimento, que fica dentro da agência, conhecido como boca do caixa, no caixa eletrônico ou por transferência. Se for mais cômodo realizar a doação por depósito na boca do caixa, basta levar o dinheiro e ter anotado os dados da Novo Tempo. Agência 3373, dígito 1, conta 41777, dígito 7. O nome do favorecido, Rede Novo Tempo de Comunicação. Você vai precisar também do nosso CNPJ, 01-385-423-0001-30. Caso queira realizar sua doação por transferência, os dados são os mesmos e ela pode ser realizada no caixa eletrônico, no aplicativo ou pela internet. Mas se a sua preferência for por caixa eletrônico, também é muito fácil. Siga os passos a seguir. Primeiro, clique em Depósitos e, em seguida, Outra Conta Corrente. Selecione a opção em Dinheiro ou em Cheque, ou se será Dinheiro e Cheque. Clique em Continuar. Escreva o número da agência sem o dígito, depois o número da conta e o dígito da conta. Por fim, o valor da sua doação. Confirme na tela se o nome do favorecido é Rede Novo Tempo de Comunicação e confirme a transação. O envelope de depósito vai sair do caixa eletrônico e você irá colocar o dinheiro dentro. Não é necessário escrever o seu nome nele. Não esqueça de lacrar o envelope e clicar em Continuar. Rapidamente, insira o envelope com o valor no mesmo local em que ele foi emitido. É muito importante que você clique na tela onde está escrito Impressão de Comprovante. Nós vamos precisar dele depois para localizar seu depósito. Pronto, pode encerrar a sessão. Viu como é simples? Agora, vamos lá. Pegue um papel e uma caneta e anote os dados. Banco Bradesco, agência 3373, dígito 1, conta 41777, dígito 7. Favorecido, Rede Novo Tempo de Comunicação. Além do Bradesco, essa opção de depósito em caixa eletrônico também está disponível nos bancos Santander, Caixa Econômica, Itaú e Banco do Brasil. Esses são os bancos que a Novo Tempo tem conta. Viu só como é simples? De qualquer uma dessas maneiras, você pode doar de forma anônima. Mas se quiser que ela seja identificada, é necessário enviar uma foto do seu comprovante para o nosso WhatsApp 12981766630 ou para o e-mail anjosdaesperanca@novotempo.com. Você também pode nos informar os dados do depósito pelo telefone 0 operadora 12 21 27 30 30, caso seja mais fácil, mas tenha o comprovante em mãos. É importante identificar sua doação porque marcamos no seu cadastro que você realizou sua contribuição daquele mês. E quando você é um doador mensal, você recebe em primeira mão as novidades da Novo Tempo. Recebe também os brindes de aniversário e final de ano, além de saber como os seus recursos estão sendo investidos em toda a rede de comunicação. Por isso, é tão importante que você identifique quando sua doação é realizada. Para que toda essa movimentação dê certo, vale lembrar que precisamos ter sempre o seu cadastro atualizado. Isso inclui endereço, telefones de contato, e-mail e o CPF, que garante que a sua doação esteja ligada ao seu nome e de mais ninguém. Uma vez que você faz sua doação, fica fácil repetir o processo no mês seguinte. E claro, obrigado pela sua parceria! Ah, você ainda não é anjo? Não perca mais tempo e faça parte desse projeto, que além de manter a Novo Tempo funcionando na rádio, TV e internet, alcança pessoas e transforma vidas.